lideranças surdas que tomem a frente aqui. Por gentileza, tomem o seu espaço aqui na frente, o seu lugar aqui na frente, para que nós possamos dar um prosseguimento ao ar. E da inclusão de verdade, não de uma inclusão homogeneizadora, foi a causa de surdos e surdas, a causa de pessoas com DEPAC, está presente. Das pessoas com deficiência, ligado diretamente à presidência da República. Boa tarde a todos, meus amigos. Esse é o meu sinal. Meu nome é Antônio. Eu já fui presidente da FENEI e eu sempre vim a Brasília ter contato com o MEC durante muitos anos, até que nós conseguimos a aprovação da lei 10.416, depois conseguimos a aprovação do decreto 5626, e nós sempre tivemos problemas a questão inclusiva, porque às vezes as pessoas têm dificuldade, têm dúvidas e querem que o surdo, como disse o Nelson Pimenta, cineasta do Rio de Janeiro, surdo, nos comunicou a respeito do fechamento do INE. E nós percebemos que é um problema gerado pelo próprio MEC. Nós já fizemos passeadas em todos os estados, foram feitas durante a semana, né? Nós temos os surdos agora nessa passeada em nível nacional de movimento em favor da educação da cultura surda. E nós não estamos aqui trazidos pelas nossas mães, não. Nós somos adultos capazes, responsáveis, estamos aqui diante do MEC protestando. Parabéns a todo o grupo de organização, a todas as lideranças nacionais que estão trabalhando. Essa é uma marca histórica, nós gostaríamos de agradecer ao INES, porque se nós não tivéssemos o INES, o povo surdo não teria a cultura que tem hoje, o valor histórico, o patrimônio histórico que tem hoje. Parabéns a todos vocês, é um prazer estarmos aqui. Gostaríamos de agradecer, muito obrigado, Antônio, pela sua fala. Agora vamos estar com o Nelson Pimenta conosco. Estou dizendo, não, vocês já conhecem, a minha fala é muito simples. Nelson Pimenta, cineasta surdo. É fácil a gente rasgar uma folha de papel? É. A gente rasgar duas folhas de papel colada é fácil? Dá para colar? E se a gente colar três folhas de papel para rasgar, dá para rasgar? Não é mais fácil, dá uma certa resistência, mas a gente se esforçando, fazendo uma pressão, dá. Se você colar várias folhas de papel, vamos supor, colar, vamos acrescentar só mais uma agora, quatro folhas de papel, colar uma na outra, dá para rasgar, não dá? Dá. Vamos fazer um movimento rasgando as folhas de papel? Vamos colar agora cinco folhas de papel. Para rasgar a gente consegue, mas já é mais difícil. E nós, se nós pegarmos uma resma de papel de 500 folhas, é possível rasgar? Não. Esse maço de papel não vai ser rasgado. Significa o quê? Eu quero que nós todos que estamos nesse movimento, que não adianta uma, duas, três pessoas falarem. Se várias pessoas falarem, a gente se fortalece. E um vai ajudando o outro. E eu acredito na coletividade, eu acredito no trabalho em conjunto. Juntos estamos trabalhando em união. E nós não estamos aqui para perder tempo. Nós estamos aqui, nós sentimos que esse é um movimento importante, uma mobilização política do SUS que está mostrando a sua força. Quero agradecer a cada um que veio. Ô, Sônia. Sônia, estou filmando, cara. Boa tarde a todos, é um prazer estar aqui. Eu gostaria de agradecer ao professor
Messias Ramos, mestrando da Universidade de Brasília, com a palavra agora. Eu fiquei muito surpreso, como assim o INES fechar? Agradeço ao Nelson Pimenta, professor de bom coração, gostaria de convidar ele novamente, cumprimentar ele pessoalmente aqui em público. Uma pessoa de bom coração, que realmente sentiu a necessidade, até o próprio sofrimento dos professores surdos ali dentro do INES, e falou que a gente precisa, nós precisamos nos mobilizar. E aí, como formiguinhas, a informação foi passando de surdo a surdo, e nós conseguimos fazer esse grande movimento aqui em favor da educação e da cultura surda. Quero agradecer também a todos os coordenadores estaduais, aos líderes mobilizadores, que me ajudaram também a estar fazendo essa mobilização, a estar organizando esse evento. Gostaria de dizer que vocês observem, eu vi que no horário de almoço a gente também se organizou, foi todo um trabalho organizado, planejado, pensado. Gostaria de agradecer e parabenizar toda a equipe de organização, também os líderes que trabalharam junto conosco, que participaram nesse esforço, também a Elcivânia, que está fazendo a tradução voz agora, traduziu com a gente em todos os momentos, trabalhou com a gente. Gostaria de agradecer a todos que estão presentes, aos líderes de Brasília, São Paulo, Rio, todos os demais estados, parabéns, estou parabenizando, foi um prazer muito grande. E eu sinto que aquilo que o MEC pensou, que a gente gostaria de fazer uma segregação, era uma cultura segregacionista, não. A gente quer a inclusão social, mas a gente quer o direito educacional e linguístico de ter uma escola bilíngue. Todos se sentiram discriminados. Não houve respeito ao direito humano do surdo. Se nós surdos estivéssemos discriminando os ouvintes, o que eles iam pensar? A nossa atitude hoje em relação ao MEC, a atitude de nós discordamos, nós não concordamos com a tia, nem com as demais autoridades. Fora essas pessoas que não nos respeitaram o nosso direito humano linguístico, o direito humano linguístico da comunidade surda. O que é isso? Porque você escuta, você é melhor do que os brasileiros, milhões deles que não escutam? Nós estamos falando com muita seriedade aqui, isso é sério, muito grave, falta de respeito, falta de organização em todo o Brasil, está negativa a atuação educacional em relação às pessoas surdas, e o nosso posicionamento hoje é no sentido de que essa organização seja positiva, que haja consciência da parte das pessoas em relação às leis. Parabéns ao povo surdo que tem se esforçado nesse movimento. Nós temos aqui uma criança surda e nós queremos dizer que a nossa preocupação. Eu quero que a gente continue dia e noite, durante todos os dias da semana, que a gente continue nesse movimento de alegria, né? Que foi muito bom a gente ter feito essa marcha. Thank you.
Gostou demais, meu Deus. Gostou demais.